Eu sou encantada pela vida. Eu acho que qualquer olhar detalhado que a gente deposite em algum tema, aí começa a aparecer cada coisa tão espetacular. Eu sinto muito orgulho, por exemplo, de ter tido participação efetiva na erradicação da poliomielite do país. Eu acho que as coisas só vão mudar quando as pessoas fizerem esses tipos de perguntas para os homens. Como é que você coordena a sua vida profissional com ter filhos? Por que a gente só faz essa pergunta para as mulheres?